Okay.
notícias, nós sabíamos que também tem necessidade. Thank you.
Excuse me, love. Could you put those in the boot of my car, Daddy? In the boot of the car. Just press the wee silver bottle. Open the boot. Yes. Okay. The bag in the car. In the boot. In the boot. Lift it up. Don't worry about him. Estamos a chegar à parte final do nosso Não Há Crise de hoje. Vamos para o último bloco.